Com alegria, nós já iniciamos a sexta noite de novena. O nosso coração já começa a acelerar por conta da solenidade que chega, o dia 4. Estamos todos felizes com a festa que está sendo bem celebrada, bem participativa, e agradecemos sempre a presença de todos vocês, bem como as ofertas que trazem, como a Divina Providência, que nos auxiliam a continuar os trabalhos de evangelização. E o casal de hoje, dos noitários, é o casal João Pedro e Radija. Recebamos a eles com grande alegria e com coração. O senhor e a senhora Aurélia Braz, o senhor Erivelton e a senhora Suzana. Patrocinadores oficiais da festa de 2021. Ateliê Alta Costura, na organização de Zenilda Medeiros. Bela Casa, na organização de Maria Aparecida Dantas de Freitas. Cartório de Segundo Ofício, Oficiala Glória Isabel Pires Ferreira. Centro Educacional Piaget, na organização de Utan Alves de Lucena. Cássia Cabelos, na organização de Cássia Vieira. Casas Alves, na organização de Junho. Ciene Cabeleireira, na pessoa de Ciene Souza. Dalila Variedades, na organização de Dalila e Família. Doutor Juvimário Moreira. Eliana Moreira, Salão e Loja, na pessoa de Eliana Moreira. Farmácia Mais Med, Marcela Holanda de Freitas. Frigorífico Santa Luzia, na organização de Rafael Barros. Funerária São Sebastião, Marineide Pinheiro de Moura. LC Locações e Serviços, de Lúcio Barroso. Loteamento Severino Conrado, na organização de Edmar Cruz. A Ilustríssima Senhora Maria das Graças Diniz e Família. A Ilustríssima Senhora Maria Aglaice de Menezes Alencar. Master Multicores, na organização de Damião Liberato da Silva. Mercadinho Bela Vista, na organização de Ayrton Moraes e Família. Mercantil Andrade, Antônio Borges e Família. Mercantil Ferreira, Francisco de Assis Ferreira e Família. Panificadora Velho Chico, Leonardo e Jaqueline. Primos Contabilidade Municipal, na organização de Ítalo Farias do Nascimento. Pizzaria Lá em Casa, de Ferreira e Alessandra. Prematon, na organização de Kesley Machado. Reginaldo Decorações, na pessoa de Reginaldo Pereira. Residencial Móveis, na organização de Elvia Leite. Supermercado Oliveira, na organização de Jurandir e Alci. FM Refrigeração e Climatização, na organização de Robson Macedo. Uninter, Ivon Kleber e Edilânia. E convidamos a você que está aqui na Matriz de São Francisco das Chagas, bem como você que nos acompanha pelas redes sociais da paróquia, a depositarem as suas intenções no altar do Senhor, colocarem os seus pedidos aos pés de São Francisco e de Nossa Senhora, confiantes na sua intercessão, para que os nossos pedidos e rogos assim sejam brevemente atendidos. Confiemos na Divina Providência. E dentro de instantes daremos início à nossa primeira noite de novena. E também na nossa matriz já se encontra o padre pregador de hoje, o padre Toninho, padre que trabalha no Seminário São José, natural do Juazeiro do Norte. O acolhamos com a calorosa salva de palmas.
Com grande alegria e devoção, vamos iniciar a nossa novena e vamos entoar o canto de entrada. Vinde em nosso auxílio, Senhor, apressai-vos, apressai-vos, apressai-vos em socorrer-nos. Senhor Todo-Poderoso, de vossa glória estão cheios o céu e a terra, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor. No encantar da natureza, contemplamos vosso amor, e enxergamos nos irmãos vossa face, ó Senhor. Autor do bem e brisa suave da paz,
Vosso Espírito move os corações, de modo que o perdão supere o ódio, a vingança dê lugar à reconciliação, a igualdade supere a injustiça, a busca da paz vença os conflitos e os inimigos se deem as mãos. Alegria, vamos acolher a imagem de São Francisco, cantando. Vem Francisco abençoar, roga a Deus por este povo, que louvor vem te prestar. Roga a Deus por este povo, que louvor vem te prestar. Hoje chamado por Deus, restaurar, ajuda, pois Deus devoto ser igreja caminhar. Viva São Francisco! Vem Francisco abençoar, roga a Deus por este povo, vem te prestar. Roga a Deus por este povo, que louvor vem te prestar. Em seus momentos de paz, saibamos nos transformar, ser gentil e ditador. Deus devotos de Bastilho, vem Francisco abençoar. Roga a Deus por este povo, que louvor vem te prestar. Roga a Deus por este povo, que louvor vem te prestar.
Oração preparatória. Ó meu seráfico São Francisco, prodígio de santidade, portento de graça e imagem de Jesus Cristo, que fostes a consolação dos aflitos, patriarca dos pobres, protetor das viúvas, defesa dos órfãos, medicina dos enfermos, ministro da Santíssima Trindade, coluna da Igreja, a que o nosso Redentor concedeu os triunfos e sinais da nossa redenção. Suplico-vos que, pelo merecimento de nosso Senhor Jesus Cristo e pela vossa intercessão, me alcanceis os favores que vos peço nesta novena, se forem para maior honra e glória de Deus. Pois em tudo me conformo com a sua santíssima vontade, porque o meu desejo é vê-lo, amá-lo e gozar a sua graça, da qual preciso para ir louvá-lo eternamente na glória. Amém. Súplicas ao glorioso padroeiro. Ó São Francisco das Chagas, retrato do Redentor, imprimi em nossas almas, por vós, profundo amor. Pai nosso que estás no céu, santificado seja. Ó São Francisco das Chagas, amante da pobreza, guiai-nos nas vias escuras, amparai-nos na fraqueza. Oh,
São Francisco das Chagas, venerável padroeiro, socorrei-nos nesta vida, no céu dai-nos um celeiro. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o nosso reino, seja nosso Deus e nosso tudo, vós que inspiraste São Francisco das Chagas ao amor humilde e forte, solícito para com todas as criaturas, dai-nos imitar suas virtudes. Como ele, seguindo os passos do vosso amado Filho Jesus, sejamos construtores da paz e anunciadores do vosso Evangelho, e com uma fé invencível e operante, espalhemos pelo mundo a chama do vosso amor. Suplicamo-vos ainda, muito humildemente, e pela intercessão de São Francisco, vosso fiel servidor, que nos concedais a graça que nesta hora ardentemente necessitamos. Kyrie eleison.
São Francisco das Chagas. Rogai por nós, grande filho de Assis. Rogai por nós, rogai por nós. Jovem sedento de Deus. Grande amigo da justiça, rogai por nós, São Francisco convertido ao amor, rogai por nós, São Francisco mendicante. São Francisco obedientíssimo, rogai por nós, grande lírio de pureza, rogai por nós, rogai por nós, espelho da castidade. Monte de santidade, rogai por nós, São Francisco, que desprezaste o mundo. São Francisco fidelíssimo, rogai por nós, grande amparo da fé, rogai por nós, rogai por nós, vós imitador de Cristo, rogai por nós, vós apóstolo do reino, São Francisco, defensor da natureza, o resto.
São Francisco glorioso. Grande auxílio deste povo. Coluna da Santa Igreja. Patriarca desta terra. São Francisco, nosso amado padroeiro. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, parce nobis Domine. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nos Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, miserere nobis. Rogai por nós, glorioso São Francisco, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Altíssimo, onipotente e bom Senhor, só vós sois santo e sem vós ninguém pode ser bom. Concedei-nos pela intercessão de São Francisco viver de tal modo que possamos chegar até vós, seguindo os seus exemplos de fé no serviço aos irmãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos receber a bênção indo à novena e permanecermos no mesmo clima de silêncio e de oração para darmos início logo em seguida à Santa Missa. O Senhor esteja convosco. Por intercessão de São Francisco, abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém. Viva São Francisco! Viva São Francisco! Viva os devotos de São Francisco! Viva Jesus Cristo! Viva!